Pessoal, eu sou o Sandro Gabi Motos, sou aqui de Manaus, do Amazonas, e eu tô aqui com uma CG 150 do ano de 2008. Olha aí, galera. E essa moto ela tá com um barulho estranho aqui, não é biela. Barulho. Eu dou uma acelerada. E foi trocada a corrente de comando. E a moto continuou batendo. Dá pra escutar aí, galera? Vai estar fazendo aí um diagnóstico para saber onde é que está o problema dessa batida aí, valeu? Pessoal, tô com o início dos diagnósticos aqui, como vocês viram. Vou fazer um diagnóstico aqui, procurando saber se é o acionador, não é, que ele não tem folga, meu batendo aqui. E também quando eu tento colocar ele aqui, olha, galera, eu tenho que recolher. Se caso ele já esticado aqui, eu colocasse ele aqui no orifício e ele entrasse todo sem nenhuma resistência para parafusamento, aí eu poderia dizer que a corrente de comando estaria com problema, mas ela não está. A corrente de comando é até nova, como vocês podem ver. Então, corrente de comando nem guia não é, porque eu estou tendo contato com os mesmos aqui e estão em condições excelentes. Valeu? Nem desculpe, guia não, tensionador aqui, ó. Tensionador da corrente está em excelentes condições e o guia também. Então não está batendo nas paredes. Vamos dar seguimento. Pessoal, eu estou aqui com a mesa fazendo aqui a inspeção da pista do comando, também aqui o rolamento do comando. Está em perfeitas condições, não existe folga. Aqui no balancinho, galera, no rolete do balancinho, ele tem uma folga lateral aqui, ó. O certo era fazer a substituição dele, mas essa folga lateral não é o suficiente para fazer aquele barulho lá. Com essa folga lateral que ele tem aqui, ó, não faz aquele barulho. Se ele tivesse uma folga para frente e para trás do rolamento aqui, ó, que é coisa que eu não tô encontrando, aí sim. Mas lateralmente aqui, ó, não tem barulho suficiente, não tem folga o suficiente para causar aquela batida, tá, galera? A gente vai estar desmontando, tirando o cabeçote fora, tirando a camisa para inspecionar a biela para saber como é que ela se encontra, valeu? É nóis. Pessoal, estou aqui com o motor desmontado. Estou vendo aqui que o kit cilindro está aparentemente em perfeitas condições, né? Vocês podem ver, pistão também. Também, como vocês estão vendo, estava fazendo também aqui o teste no comando aqui, no pino da biela, para saber se não tem folga excessiva, que faz bater também. Também não tem folga, galera. Aparentemente tudo normal. Agora eu vou desmontar aqui a parte do cabeçote para saber se os guias estão em perfeitas condições, que o guia, galera, quando ele tá quebrado, ele faz bater também, tá, galera? Entendeu? Vamos ver aqui. Estou com os guias aqui, galera. Os guias, desmontei aqui as válvulas para dar uma inspecionada nos guias. Os guias de válvula estão em perfeitas condições.
não estão quebrados, nem rachado. Então, o que eu senti de anomalia aqui foi nos roletes aqui, mas eles não estão, como eu falei para vocês, tão comprometidos ao ponto de causar um barulho ensurdecedor, como é esse que está acontecendo. Valeu, vamos remontar aí, porque não encontramos ainda, não temos um parecer. E outra, não tem folga na biela aqui, ó. Não está batendo biela, a biela está em excelentes condições. Ó, por mais que eu force para cima e para baixo, ela tem uma folga lateral que é natural, mas para cima e para baixo ela está em condições excelentes. Valeu. Pessoal, tô aqui com a parte lateral, a parte da embreagem desmontada. A parte aqui da Titan 150 já remontada, a parte de cima ela tá lubrificando, que eu fiz, funcionei a moto aqui, tá até toda melada aqui, ó, sem a tampa. E já comecei a inspecionar aqui. O cliente já tinha me relatado que foi feito um modelo de, para dar um grau pelo menos permanente. Mas tem que entender, se a gente soldar isso aqui, ele força muito o motor, porque essas molas elas trabalham de forma aliviante, para facilitar ali o giro anti-horário do motor. O motor gira anti-horário, então ela está ali para poder gerenciar essa facilitação desse giro. E quando a gente solda, ele começa a ser, querendo ou não, uma espécie de contrapeso, girando sempre contra, balanceando sempre contra o antigiro, que é o lado que o motor gira, né, galera? Só para vocês terem uma noção aqui, o certo é substituir isso aqui, ó. Se a biela está pré-danificada ou querendo danificar, se você fizer isso aqui, você vai chegar no ponto de morte da biela. Ela vai bater, se ela já estiver engatilhada, simplesmente esperando o momento para bater. Isso aqui é o gatilho para que ela bata, beleza? E o que eu fiz aqui, ó, vou dar na partida aqui para saber se o barulho não vinha aqui do balanceiro, né, da engrenagem do balanceiro ou da engrenagem do virabrequim. Tirei aqui a campana, mas tá batendo do mesmo jeito. Olha aqui, ó, vou dar uma aliviada aqui, ó. Tá vendo aí, galera? Dá pra ver aí? Infelizmente, por mais que a biela não demonstrou ali, ó, no teste analógico ou nenhuma folga, infelizmente terá que ser substituído. Esse barulho tá vindo daqui, ó. E da biela aqui, ó, do enrolamento e da biela, ó. Tá vendo aí, ó? Então tá feito o diagnóstico na Titan 150. Ele vai ter que trocar a biela, né? Ele vai ter que substituir, querendo ou não, o kit cilindro, que foi trocado só os anéis. Então, para dar uma garantia assim estendida, uma garantia certa, vai ser necessário fazer a substituição do kit cilindro, da biela, da campana de embreagem e também daqueles balancinhos que eu mostrei para vocês que já estavam meia vida, valeu? Então tá feito o diagnóstico. O cliente relatou que ele abriu recentemente esse motor para fazer a substituição do rolamento da campana de embreagem, que é um rolamento que fica aqui dentro da carcaça, que ele quebrou. Só dá para substituir abrindo, porque ele sai por lá, por dentro. Então foi substituído. Depois que substituiu, montou toda a moto, bateu. Valeu, galera? Então é isso aí. Se o cliente passa esse vídeo para o cliente, se o cliente aceitar ou aprovar, e a gente vai fazer aqui o orçamento de quanto será o custo dessa brincadeira aqui, valeu? Tamo junto aí, ó. Só a última dica que eu ia passar pra galera: fazer esse tipo de desmontagem, porque muita da galera às vezes tem dificuldade de remover esses
essa engrenagem aqui, ó, do virabrequim, aí acaba metendo uma chave e acaba machucando ela. E quando ela entra em contato com a engrenagem do balanceiro, ela causa um batimento familiar à biela. Mas aqui não é, infelizmente aqui é a biela que terá que ser substituída. Valeu? É nóis.